Bom dia, seja bem-vindo ao seu programa das manhãs, o nosso programa Manhãs na TV. Estamos sempre consigo, de segunda a sexta-feira, nós trazemos sempre convidados e temas fantásticos, sempre com o intuito de alegrar a sua manhã, de trazer-lhe uma manhã bastante informativa, uma manhã bastante descontraída, sempre aqui uh, conosco, na nossa companhia. É sempre um gosto fazer parte do seu dia, estamos consigo um pouquinho por todo o mundo e gostamos muito que você faça parte do nosso dia. Por isso, nas nossas redes sociais, podem interagir conosco, falar, fazer comentários, também podem. Ir ao nosso canal do YouTube e ver uh, todos os programas que nós temos lá disponíveis para si, para que você também possa ver, rever e partilhar. Este é um programa onde nós gostamos sempre que os nossos convidados tragam os seus projetos, aquilo que move o seu coração e é isso que uh, uh, se você também tem um projeto e é isso que também nós queremos falar para si, se tem um projeto e gostaria de o trazer aqui ao Manhãs TV pode sempre entrar em contato connosco também para que você possa trazer o seu projeto aqui, se ele é importante para si, ele é com certeza importante para todos nós e também para toda a nossa audiência do Manhãs na TV. E como eu disse, nós gostamos sempre que, de trazer para si convidados fantásticos e temas muito bons e Hoje não é exceção, portanto, hoje nós vamos estar à conversa um, com a Débora Moreno, ela já cá esteve connosco e nós vamos ver as novidades que ela nos traz. Vamos falar acerca do Débora Studios Design e também uh, tem algumas novidades, coisas fantásticas que você vai adorar conhecer. E na segunda parte, nós vamos falar com a nossa querida Margarida Ruivo, ela é da Casa Ideal e o que é que ela nos vai falar? Quer saber? Será que você sabe os procedimentos todos que nós devemos ter quando nós compramos uma casa ou quando nós vendemos? Será? Precisa de ajuda nessa área. Olha, Margarida uh, vai nos ajudar aqui com estas pequenas questões e que você vai adorar estar aqui conosco neste dia. Por isso, sem mais delongas, nós vamos então passar à nossa primeira convidada. Música E já estamos de volta. Bom dia, Débora. Bom dia, Santos. Obrigada por estar aqui conosco. Obrigada pelo convite. Então, esteve aqui assim já há algum tempo, não é? Há um ano. Há um, um ano. Bem. E nós gostamos sempre também, é isso que nós dizemos, porque à medida que o projeto vai evoluindo e que há novidades também, nós gostamos sempre que um, os nossos convidados tragam e nos digam o que se está a passar, não é? Só para relembrar aqui, um, a Débora tem esta paixão uh, pelo design, pelas ilustrações e sessões fotográficas. Como é que começou este curso? Comecei desde muito nova, desde que começava a brincar com plasticina e queria criar algumas soluções que, na minha realidade de criança, não estavam tão. a fazer tanto sentido, e então eu procurava sempre soluções através da plasticina para criar essa realidade. Portanto, eu digo sempre que foi aí que eu comecei a minha paixão do design, foi aí que eu também comecei a dar os primeiros passinhos neste meu caminho é, pelo design. E o design é esta bola que acaba por trazer várias áreas dentro dela e é muito versátil nesse sentido. E eu acabo sempre por explorar mais dentro do design, através da fotografia e agora também com as redes sociais. Por que achou que, hum, com esse coisas que você tinha, você queria ter o seu próprio estúdio? Porque trabalhar para mim sempre uh, fez sentido em relação a trabalhar com os meus clientes. Ou seja, saber que estar a trabalhar para o meu cliente com o propósito certo é muito enriquecedor para mim e é uma mais-valia neste meu processo e nesta minha aprendizagem do Debra Design Studio. Uhum. E esta paixão também pelas sessões fotográficas? Nasceu também com base nos meus clientes. Fui sempre muito desafiada a fazer um bocadinho mais, a explorar um bocadinho mais dentro da área então, do design e da fotografia. E acompanhar este crescimento com os meus clientes fez muito sentido trazer estas soluções a nível de sessões, também para criar mais memórias, mais proximidade na relação do cliente. E tem a correr muito bem e isto já tem algum algum tempo, não é? este projeto e como é que tem estado a ser para si porque acaba sempre por ser uma forma de nós irmos crescendo a cada dia Sim, exatamente, todos os dias são dias de aprendizagem, sejam elas pouco positivas ou mais positivas aprendemos sempre e acima de tudo existe quando estamos a trabalhar para nós muito espaço de erro e falha e nessa aprendizagem trazemos sempre as melhores soluções para os nossos clientes. É sempre uma boa altura, principalmente quando somos novos, não é? De criar o nosso próprio negócio. A Débora não teve esse receio? Tenho muito receio, não vou mentir. É algo que dá assim um frio na barriga todos os dias quando eu quero trazer algo algo novo, porque estamos sempre à espera de o um feedback do cliente e se essa satisfação é real uhum. ou não, porque quando nós estamos a criar é um, algo muito individual, muito próprio e só temos a certeza que realmente fazemos essa conexão com o cliente quando ele realmente percebe que nós trabalhamos nesse sentido para oferecer a melhor solução possível. Portanto, isso. os seus clientes são clientes de, de, de que faixa etária tenho vários tenho assim clientes da minha faixa etária que começam também uh, nos seus primeiros passos enquanto mamães e, e também me trazem muitas sugestões a nível do que é que eu posso explorar dentro do Deborah Design Studio principalmente elas trazem uma mentalidade diferente e depois também tenho mães mais maduras que também me trazem uma perspectiva completamente diferente às vezes um pouco mais conservadora e tenho vindo também a encontrar esse equilíbrio entre estes dois públicos: que por sua vez um é mais exigente e o outro é mais, dá mais liberdade para criar, mas ambos me dão a mesma satisfação em trabalhar. Parte, na parte da, da ilustração, das ilustrações que faz, como é que a Débora se inspira? Inspiro-me sempre nos meus clientes. É a base de partida, ou seja, ele quando vem ter comigo, ele já sabe mais ou menos uma ideia do que é que quer, do que é que procura, só precisa que alguém materialize essa ideia, que alguém traga para o papel e que dê vida, então, e que faça voar todas estas ilustrações. Um, começo por perceber... Um, em que estilo é que gostariam de ter a ilustração? Que tons é que gostariam de trazer para a ilustração? Para que propósito é que serve a ilustração? Se vai ser uma ilustração dentro do quarto que fica sempre lá, uhum. ou se vai ser uma ilustração pontual de grande dimensão, somente para o dia do evento. Portanto, uhum. tudo isso conta na hora de fazer o processo criativo e de entregar a melhor solução. Porque aí também temos que prestar muita atenção na parte das coisas que são utilizadas, não é? Porque, por exemplo, uma ilustração que é para ficar no quarto, é uma coisa que a pessoa se vai no quarto, na sala, é uma coisa ou no, no hall de entrada, não? É? Que também adoro quadros no aula de entrada, essas coisas ficam muito bonitas. É a decoração. É a decoração, não é? Um, as cores que nós vamos ter em contato todos os dias, também. A Débora tem se cuidado na seleção das cores? Transmitem aquelas que nos transmitem mais calma, que nos transmitem também mais serenidade e que às vezes, quando as clientes querem, hum, ou seja, quando as crianças já começam hum, a ter a sua vontade própria, os seus desejos próprios, há clientes que me pedem para suavizar alguns tons Sim. mais vivos e que. Ainda é possível quando a criança tem ali uma vontade, um desejo, e dá para encontrar um equilíbrio, mas mais tarde depois, quando trazem cores mais vivas, trazem, pronto, faz com que nas coisas mais vivas muitas vezes as crianças passam por várias fases, não é? Certo. Muitas vezes às vezes até somos nós os pais que, que os ajudamos a que as coisas não sejam tão, tão vivas, por exemplo, umas coisas muito vivas. Numa ilustração no quarto, aquilo chega a uma altura começa a incomodar, não é? Daí certo, muitas exatamente. vezes se usaram um pouco mais os tons pastéis ou os tons mais suaves, sim, se é assim, que assim, posso dizer. Nos eventos, quando nós temos uh, um tema mais comercial, onde é, é mesmo pedido essas cores mais vivas, nós arriscamos, nós entregamos esses tons mais vibrantes. E, e, e neste caso, quando estamos a falar de uma decoração que é para vermos diariamente, hum. temos que ter algum cuidado nesse, nesses tons e naquilo que vamos transmitir com essa peça. Uh, das ilustrações que já fez até hoje, Débora, qual foi aquela que lhe ficou, que você diz, esta foi das que eu tive mais gosto em fazer? É muito ingrata essa pergunta, porque <laughs> eu sinto que todas as ilustrações, to todos os pedidos que eu tenho e todos os clientes que me chegam, me chegam com algum propósito. E esse propósito, se ficar bem feito, é da minha satisfação. E eu não consigo dizer uma que eu consiga dizer aquela ilustração porque todas elas me... Ensinam alguma coisa e na ilustração seguinte eu vou sempre melhorar aquilo que eu não consegui oferecer como solução, ou porque não tinha timing, uhum. ou porque também não era aquele estilo que, que fui ao encontro. Então eu utilizo sempre esse feedback uh, da cliente anterior para conseguir uh, trazer mais e melhor na cliente seguinte. Mas muitas vezes há aquele projeto que foi mais desafiante, não é na questão do produto final, mas na, na execução do mesmo, não é? Há sempre aquele projeto ou aquele, neste caso, no seu caso, aquela ilustração que lhe deu mais mais trabalho, que a desafiou mais assim, que fez com que você tivesse que ir buscar mais de si para colocar ali houve assim alguma que houve. houve agora recentemente uma parceira minha que eu pronto vou deixar aqui em segredo o nome mas é uma cliente do Porto uhum. e ela pediu -me uma ilustração é uma colega de profissão a nível dos eventos portanto somos concorrentes não uhum. sendo um, e ela pediu uma ilustração para a cliente final dela ou seja o meu papel aqui é não só perceber o que é que a minha cliente enquanto curadora precisa, mas também perceber o que é que ela consegue e está a oferecer Exato. ao cliente final. Portanto, às vezes ser a ponte o ser o fornecedor é completamente diferente e aí é desafiante porque existe mais uh, terceiros, ou seja, é preciso mais atenção, mais responsabilidade e mais proatividade para garantir que os timings uhum. ficam todos feitos e essa correu muito bem, foi a ilustração que me deu assim. O Up e que trouxe mais publicidade nesse sentido também. O que é que gosta mais fazer ilustrações de paisagens, de pessoas, de natureza, de ambientes? O que é que mais a apaixona? Gosto muito de recriar personagens, uh, ou seja, aqueles temas mais comerciais que já estamos todos assim muito saturados de ver, acabamos por querer mudar ali uma coisa ou outra. E Sempre que existe essa oportunidade nos eventos e que as mães me pedem mesmo para fazer essa suavização, eu não perco a oportunidade e, e faço logo o meu personagem comercial mais adaptado. Essa aí é o que me dá o gosto. Depois, a parte dos, das ilustrações das crianças é algo que me dá muito gozo, mas que demora muito mais tempo. Portanto, é algo que tem que ser pedido com mais antecedência. Uhum. E, um... Aqui, assim, nunca no que nos trouxe, que nós temos aqui, por exemplo, na mesa, e depois nós também já vamos falar de uma novidade que a Débora também um, tem aqui uh, para nós, para nos dizer, e coisas fantásticas que ela está a fazer. E, mas agora, aqui na mesa, nós temos aqui, um, neste caso, também algo que a Débora faz, certo? Exatamente. Isto foi como uma oferta especial para as nossas clientes que já nos acompanham aqui há alguns anos. Um, e tentei trazer algo muito especial, muito sustentável, feito em Portugal, em parceria com as Purple Pineapple Design que para mim são quem representa muito bem o design em Portugal e consegui a ajuda delas e foi um sucesso, as agendas venderam muito bem. Também criei estes tote bags 100% uhum. algodão com es o bonitos. meu fornecedor de uma vida, como eu costumo dizer, e tentado a sair muito bem estes produtos que eu tenho vindo a lançar um, neste caso é o primeiro ano mas eu já estou a pensar no próximo vai ser um, sempre neste sentido a pensar algo que contribua positivamente na vida dos meus clientes e que eles se lembrem uh, que eu estou aqui sempre que eles precisarem eu gosto muito do tema que tem aqui uh, da frase que tem ti, aqui né uh... Little wings make long flights exatamente porquê esta frase porque apesar de a Little Wings é um projeto que eu tenho com a minha mãe e, infelizmente ela hoje não conseguiu estar presente mas nós fazemos decoração de eventos e acabamos por estar presentes então na vida dos nossos clientes assim seja em aniversários em batizados até mesmo casamentos e hum, sempre trabalhamos muito juntas sempre voámos muito juntas e agora estamos aqui a voar um bocadinho a solo para tentar chegar a cada vez a mais pessoas e de uma maneira sempre com o coração no comando, um, e a Little Wings aqui surge como pequenas um, asas, não é? Little Wings uh, que nos fazem crescer e fazem-nos voar mais alto e mais longe, não necessariamente com pressa, mas com alguma calma na alma e que nos faça efetivamente estar onde devemos estar. E nós vamos ver um, algo que a Débora trouxe para nós. Sim, então voltamos já. Nós gostámos muito deste vídeo, é espetacular, Débora, que uh, retrata uh, um pouquinho de tudo aquilo que, que a Débora Studios uh, faz e também nós podemos ver ali que uh, há pouco falámos até, estavam ali aquelas caixinhas para os eventos, todas aquelas coisas que são precisas para que o evento corra bem, um, há pouco falávamos que em certas coisas é preciso um pouquinho mais de tempo. Quando nós estamos a falar de tempo, com quanto tempo de antecedência é que é necessário para uh, poder ter as coisas organizadas? Eu sou uma pessoa muito proativa. Eu raramente digo que não aos meus clientes, mas peço sempre o máximo de antecedência possível, porque se eu tiver uma agenda muito cheia de produção, o que vai acontecer é que eu vou começar a pedir ajuda também a outros profissionais da área que eu já confio muito e acabo por dar resposta nesse sentido. Hum. Mas quanto mais tempo de antecedência, e idealmente se vamos fazer um aniversário para o mês que vem. Hoje é a hora já de começar a contactar nesse sentido uhum. e dizer também um, o que é que pretendem de ver depois no dia do evento. Um, mas eu diria que. Pelo menos uma semana tem que haver com antecedência para ter um bom trabalho e uma boa solução. Uhum. E um, você faz para qualquer, vocês fazem para qualquer parte do país, certo? Diante de deslocação, nós somos aqui de Lisboa, temos base aqui em Lisboa, junto ao aeroporto, um, o nosso parque é o Reino das Diversões na Dotilândia, portanto é lá que nós acabamos também por dar ali as informações que, que é uma novidade deste ano. Hum, e se os clientes nos contactarem para ir ao Porto ou para ir a Santarém, nós vamos com muito gosto, dependendo sempre da nossa agenda uhum. e também mediante a deslocação ou o espaço em si, se, se nos receber. Entrando um pouquinho nessa novidade das formações, um, por que decidiu uh, entrar nas formações? Eu não decidi. As minhas clientes vão-me vão dando assim estes empurrões, vão-me desafiando e vão dizendo que vão precisando mais de mim, que vão, vão uh, querendo saber mais sobre o, o que está por trás dos bastidores das peças dela. Uhum. Ou seja, acabam por receber um, uma encomenda que. Que adoram, não é? Mas depois não percebem muito bem como é que aquilo é produzido, como é que aquilo é feito, como é que é criado, justamente a pensar nelas. Sim. E é aqui que entram também as formações e começa um, a haver este gostinho sobre ensinar, sobre passar este conhecimento que eu fui adquirindo ao longo do tempo com. Uh, obviamente a aprendizagem que eu fui uhum. uh, falhando e, e também depois testando um, e aprendendo depois agora acho que é hora de mostrar aos minhas clientes como podem também fazer voar as suas ideias e os seus projetos de uma forma muito fácil. Uhum. Em termos de, das formações, nós tivemos a oportunidade de ver um, também uh, formações nas partes das pinturas faciais. As pinturas faciais é uma coisa que está muito é muito constante em grande parte dos eventos onde nós vamos, não é? Exatamente, a animação e o entretenimento faz parte mesmo de um bom evento. Ou seja, as empresas em si de pinturas faciais acabam também por procurar estas formações neste sentido para oferecer o melhor produto ou serviço nesse caso ao cliente final. E estas formações das pinturas faciais foram exatamente a pensar nessas pessoas, que acabam por ingressar na área dos eventos, sem grande uh, formação uhum. ou mesmo contacto, tive pessoas que, de todo, alguma vez pegaram num pincel e pintaram e conseguiram, no final da formação, fazer todas as técnicas que eu passei e conseguiram criar as próprias personagens, neste caso flores ou batmans ou tigres, portanto, uhum. Essa é a, a componente boa da, da formação, que é conseguir fazer que uma pessoa na estaca zero, no final, consiga, pelo menos, ser apta a aplicar todas aquelas técnicas. E quais são as dificuldades que, que as pessoas têm uh, quando estão uh, um, a fazer esta, uh, esta formação? Na parte da Eu sinto que muitas vezes é a falta de motivação e autoestima, basta muitas vezes aquele empurrãozinho para as pessoas acreditarem mais nelas. Um, também, às vezes, o, o Falta de conhecimentos técnicas, porque tendo as técnicas é possível aplicá-las e depois é o que eu digo com muita, muita, muita prática é possível alcançar resultados incríveis e é nesse sentido que eu dou as minhas formações que é não fazer com que seja só um dia que acaba ali, mas que seja uma continuidade uhum. <coughs> daqui para a frente e que os meus formandos, neste caso, consigam alcançar efetivamente aquilo que procura, seja dentro das pinturas, depois, ou do body painting, mas ali eles conseguem receber o, as técnicas principais para conseguir, então, dar asas às ideias deles. Portanto, a seguir, às pinturas faciais, entramos no body painting o body painting é, é mais complicado. Eu não tenho técnicas nem aptidões, mas por exemplo, a modelagem de balões é algo que eu também vou trazer para conseguir mostrar também aos a, a quem vem ter comigo, quais é que são as pinturas e as modelagens de balões mais tendenciosas nesta área dos eventos. Ou seja, nós já conhecemos o que é que as crianças nos vão pedir nos eventos, já temos que saber a priori estar preparados para fazer aquelas obras de arte super rápidas. Porque, acima de tudo, as crianças são as mais exigentes uhum. e críticas, e às vezes elas dizem: Eu consigo fazer, posso fazer. Então é preparar neste sentido para não haver grande ansiedade no evento e conseguirem fazer as obras-primas com os balões e com as pinturas. Quanto tempo é que estamos a falar desta formação? Esta formação em específico dura oito horas. Uh, em princípio, vai haver a possibilidade de alargar com mais sessões, ou seja, com o feedback que eu recebi, existiu ef efetivamente essa dificuldade de não haver espaço de tempo para praticar. Um, e nesse sentido, eu vou uh, pensar e organizar melhor para que a formação tenha efetivamente esse espaço para que os formantes consigam estar ali a praticar, praticar, praticar e tirar todas as devidas. Nesta parte do praticar, praticar, praticar. Como é que se faz? São eles próprios que fazem eles, Fazem outros. Vocês têm outras pessoas lá? Como é que se faz? No Iniciante. final da formação eles ficam todos pintadinhos? Todos, todos pintadinhos, <laughs> como podemos ver ali no vídeo há pouco. Hum. Eles acabam por explorar também as tintas, as, as técnicas e ne, nas próprias peles que okay. eles... Ou seja, no pigmento da pele que eles têm. Hum. Começamos por experimentar nos braços, que é para termos também a sensação da água e das tintas okay. e depois, quando já Começamos a ver que a turma está dinâmica, que está proativa, Passamos então às duplas, que é onde eles começam a tirar efetivamente as dúvidas e a propor estas dificuldades todas que eu tento sempre orientar e sugerir da melhor maneira para que fiquem todas iluminadas no final do dia e no final do dia eles consigam ter a percepção de que são capazes de fazer. Todas aquelas pinturas que foram dadas, e com essa prática, efetivamente, se forem para casa fazer ao espelho, vão ganhar uma destreza na mão muito maior do que se depois estagnarem e não praticarem mais. Por isso é que eu incentivo sempre a praticar. A Débora também tem que estar sempre ao corrente um, de todas as novidades, não é? Principalmente na, na parte de, das crianças, não é? Uh, está sempre a mudar portanto o favorito de hoje de uma faixa etária amanhã já não é portanto acabamos com, como há muita muita, muita procura ou muita oferta neste caso em relação a os animais e a todas essas coisas que eles procuram. A Débora também tem que estar sempre em cima daquilo que está uh, em vigor, digamos assim, uh, na altura. Na verdade é isto que ele estava a dizer. Já acontece ser as tendências de, ou seja, uhum. volta e meia tudo é cíclico, volta e meia tudo um, retorna. E o que acontece é, por exemplo, nas uh, nos eventos quando são os primeiros, segundos, terceiros aniversários, nós enquanto curadora já sabemos quais é que são os temas mais pedidos pelas mamães, que são nossas clientes, já há alguns anos. Este conhecimento ele não vai mudar, ele vai uhum. se adaptar ao longo do tempo, tendo em conta as mentalidades também que vamos conseguir ter na nossa sociedade. Um, por outro lado, os temas comerciais, como nós estamos a ver agora no cinema, estão a voltar em força, portanto, uhum. como eu digo, é mesmo tudo muito cíclico e um, acabamos por perceber que há efetivamente. Um, esta volta que se dá e que nós conseguimos chegar ao final e dizer que todos estes temas já foram de um primeiro, de um segundo e do terceiro aniversário, e desta maneira conseguir trazer ainda melhor uma solução uhum. que já trouxemos anteriormente, tendo em conta as tendências. Eu tenho uma pergunta. Uma pergunta. Agora está muito em voga, por exemplo, os Transformers e coisas assim. Será que é fácil fazer um Transformer? Porque é, é, nós olhamos para aquilo não é? e estamos habituados àqueles personagens do robô. Não é? Se tivesse aqui uma colega, dizia que eu é que faço as perguntas difíceis. Mas não, isto é só uma brincadeira. Mas geralmente são temas que um, exigem muita perfeição, não é? Porque são coisas muito minuciosas. Fazer um robô não é exatamente fazer uma flor ou fazer um tigre. Digo eu, que Sim. não percebo nada de, de pintura Sim. e que pronto, não sei se me iria sair muito bem. Mas se calhar com a formação da Débora eu ia ficar impecável, mas pronto. Mas sozinha não, não arrisco. Mas um, é fácil fazer estes temas que são assim mais promenorizados, conseguir transmitir, não é para a Débora, porque a Débora tem tem formação nessa área, mas conseguir passar essa formação, conseguir passar essa essa ideia, esses conceitos dos, dos pormenores. Esse é o desafio, esse é o desafio que eu tenho sentido em, a nível pessoal e profissional, que é conseguir passar todas estas técnicas, todo este esta componente técnica que eu trago um, e simplificá-la ao máximo para que toda a gente consiga perceber e consiga aplicar. Portanto, esse, esse é o desafio e eu acho que tenho conseguido fazer uhum. ao máximo um, e pronto. E, e, e simplificar as técnicas que eu sei na minha cabeça e na execução é uma mais-valia para que quem me ouve uh, consiga absorver da melhor maneira. Exatamente. E, Débora, para as suas formações como é que nós podemos estar ao corrente das formações que vão haver? Como é que podemos fazer? Pronto, eu vou começar a divulgar no Instagram, no Debra Design Studio, poderão sempre também enviar um e-mail para contactar e saber quando é que serão as próximas turmas para o Debra. Design Studio arroba gmail.com uh, e ficarem atentas. Para as festas, para, para as partes dos eventos também, é pelos mesmos meios? Na parte dos eventos, podem pedir um orçamento para o vosso evento no arroba Lital Wings. Design ou então também enviar um e-mail com o vosso pedido para o gmail.com Débora, muito obrigada. Obrigado eu, Sara. Espero que venha mais vezes com mais novidades e coisas maravilhosas que você faz. Muito é. sucesso. <laughs> obrigada, Sara. <laughs> Igualmente. E é sim, tivemos uma primeira parte espetacular, gostou? É verdade, nós estamos nesta fase do verão magnífica e espetacular, onde nós gostamos de aproveitar o bom tempo e ter sempre, já sabe, as festas de aniversário e tudo aquilo que você precisa que a Débora lhe possa facultar, já sabe que pode entrar em contato com ela e vai ficar muito bem servido. E agora será que você sabe o que é que você precisa fazer depois de comprar a casa? Há coisas que não pode faltar e há coisas que você precisa de saber. Então nós voltamos já. Nós já estamos de volta para conversar com a nossa querida Margarida Ruivo. Ela tem um projeto fantástico e ela já cá esteve aqui e tivemos uma conversa super interessante. E também que eu acredito que você se lembra, mas se você não se lembrar, pode ir sempre ao nosso canal do YouTube e ver o programa lá com a Margarida, que foi espetacular. Onde nós tirámos muitas dúvidas. Bom dia, Margarida. Bom dia e obrigado. obrigada por estar aqui outra vez. É muito bom. Você tem um projeto fantástico e queria só que nos lembrasse, uhum. só para relembrar aqui aos nossos telespectadores, e como temos sempre pessoas novas a assistir, o que é que é a Casa Ideal? Então, a Casa Ideal é uma empresa de compra e venda de imóveis, mediação imobiliária, intermediação de crédito, ou seja, trabalhamos com os vários bancos do mercado e remodelações. Nós também fazemos remodelações nos nossos imóveis, nos imóveis que nós uhum. compramos e, e vendemos, e sempre com, com muita paixão. E uh, há uma coisa muito interessante e nós uh, conversámos também uh, sobre isso no outro programa, né que uh, vocês têm uma particularidade que é acompanharem a pessoa um, mesmo desde o primeiro contacto. Uhum. Eu costumo dizer que, que nós estamos com o nosso cliente desde o primeiro contacto até à escritura e mais além, e, e porque é muito importante uh, e, e é um processo moroso. Que não tem que ser, não é? Mas por vezes é. Uh, e é um processo que, que é importante haver acompanhamento, um, porque é um processo de muita ansiedade também, muita emoção, um, nomeadamente também uma lágrima no canto do olho que isso normalmente é na escritura, mas depois, uhum. há, há, a seguir à escritura, há sempre mais, mais coisas para fazer. E portanto, a escritura normalmente nós assumimos que a escritura é. Hum, é o último passo, portanto comprámos o imóvel e chega, agora vamos desfrutar e portanto é, é importante também perceber que temos mais, uh, mais, uh, mais questões para tratar para depois aí sim relaxar e aproveitar o imóvel. E é por isso que traz-nos uma novidade. Sim, <laughs> que foi lançada entretanto uh, em maio, uhum. que, um, que é o meu primeiro uh, e-book digital e portanto uh, que se chama 14 Passos. A seguir após a compra de, de casa, após comprar uma casa para habitação uhum. própria e permanente em Portugal. E, e isto é, é um sonho tornado realidade, porque um, nas, nas redes sociais e, e nas plataformas, no, no site, uh, nós damos muito conteúdo, conteúdo uhum. um, que ajuda que ajuda as pessoas uhum. a comprar em casa um, e senti a necessidade de fazer este e-book uh, por um valor muito muito irrisório, uh, para conseguir chegar a mais pessoas uh, e para conseguir um, amainar aqui um bocadinho e atenuar esta este pós-compra de casa, porque depois as pessoas uh, no dia da escritura é uma ansiedade, é uma emoção uhum. uh, normalmente o notário ou a conservatória ou advogado adiante, normalmente dá alguma informação, mas, uhum. mas naquele dia ninguém ouve nada. Toda a gente uhum. portanto, a pessoa está a comprar a casa e está a realizar um sonho e isso é maravilhoso. No dia a seguir vem a pergunta, e agora? O que é que eu faço? Uhum. Não é? Porque essa parte é muito importante. Portanto, esta criação deste e-book teve tudo a ver com aquilo que disse há pouco também, que é uh, o após, uhum. que é extremamente importante. Existe. É? Porque nós pensamos, ok, já comprei, está feito, hum. tenho as chaves, e agora? Agora vou mudar para lá, ok. Mas não é só isso. Pois não. não é? e, e a Margarida teve esse cuidado de conseguir esclarecer um pouco, não é? Porque se esclarecesse tudo aquilo, o e-book nunca mais terminava, não é? porque há sempre <laughs> muitas, muitas coisas para falar, para explicar. Mas também quais são alguns dos desafios mais comuns, que são enfrentados pelos novos proprietários, Sim. na compra da casa. Então, este meu e-book são, ainda são cerca de 30 e qualquer coisa páginas, está tudo detalhado ao pormenor, com exemplos, com sites das plataformas, eu tive o cuidado de, ou seja, durante este tempo, portanto eu tenho, eu tenho a casa ideal há oito anos. E desde então eu tenho dado toda essa informação por e-mail, por, por, várias, por vários meios, nomeadamente imprimia também toda esta informação e, e, e achei que era interessante enviar e entregar a mais pessoas. Hum. Uh, e existem, existem situações, nomeadamente, como, como alteração de morada, como alteração de titularidade. Um, por exemplo. É preciso mudar a morada. É preciso mudar a morada, existem prazos, existem formas de o fazer e, portanto, okay. eu coloco todas as formas, quer sejam online quer seja presencial uh, e nomeadamente explico também um, como é que se tem que fazer uh, e isso é importante nomeadamente se eu quiser um, ou alterar a, titular, a titularidade da, da eletricidade ou eventualmente perceber qual é que é a, a, a operadora no mercado que está que, que, que está, que está que faz os melhores uhum. os melhores preços e, e tenho também um site que, que a pessoa pode comparar, pode comparar preços entre entre várias empresas e aí decidir imediatamente para fazer alteração ou para um, fazer o contrato é preciso também documentação e é preciso alguns algumas informações um, que eu também dou uhum. no meu no meu e-book e e foi feito mesmo com muita vontade e isto acho que é, é, é assim... Uh, é muito importante, é muito importante porque, por exemplo, há pessoas que compram particularmente a particular e que depois também não sabem, como não uhum. têm o apoio uh, de um colega, não, é? uhum. uh, não sabem o que o que fazer e, portanto, acho que hum, acho que foi é um bom passo. <laughs> e quais são os desafios mais, uh, ou as dificuldades, digamos assim, que, que as pessoas mais encontram ou que um, a Margarida viu necessidade também, uhum. porque se, se escreveu no seu e-book, é porque também viu essa necessidade uhum. por parte dos clientes. Qual é uh, a maior dificuldade que as pessoas têm no, após a compra da casa, uhum. o pós-dias da escritura? Uhum. É, é perceber o que é que tem que fazer porque onde é que isso está escrito, uhum. <laughs> onde é que eu vou procurar, não é? Porque cada plataforma dá a sua informação, uhum. não é? Por exemplo, eu compro uma casa e para que a casa fique no meu nome, não é? para mudar a titularidade, é importante é importante seguir seguir alguns passos, não é? é? importante ir ao portal das finanças. Eu tenho essa informação também no meu no meu feed na, na, do Instagram e, e no site. É importante. Estamos a falar quando compramos a casa uh, que, um, que não é através de crédito ou que é através de crédito? Pode ser através de crédito ou sem ser através de crédito. Portanto, a casa, nós quando compramos a casa, temos três entidades. Temos a, as finanças, não é? que temos a caderneta perdial, uhum. a, a conservatória a, do registro perdial, em que temos a certidão permanente e temos também a câmara, que nos dá a licença de utilização e a planta. E depois temos o certificado energético uhum. e tudo mais. Um, e neste caso, quando nós compramos uma casa, no portal das finanças não fica automaticamente na, na, no nosso nome. É importante nós irmos ao portal das finanças, seguirmos os passos para passar a casa para o nosso nome. Acontece que ao fim de alguns meses e às vezes um ano ou até mais, a casa ainda não está no nosso nome. E nós, eventualmente, ao fim de seis meses ou ao fim do ano, até queremos uh, vender a casa e a casa não está no nosso nome. E, portanto, isso é uma coisa simples de fazer, mas tem que seguir aqui uh, um. Uns passos, portanto, umas regras. Uma das e... formas, e agora vou brincar um bocadinho, mas depois você corrija-me se eu estiver enganado. que a minha brincadeira pode não sair bem, <laughs> mas uma das formas de você saber se a casa está ou não no seu nome é quando vem o IMI para pagar. Sim, é verdade. Sim, é verdade. Porque o IMI vem no nome da pessoa. Uhum. É? Ah, sim, senhora. E o que acontece é, por exemplo, passa, passamos para o ano seguinte e muitas vezes não vem, uh, não vem uhum. o IMI para pagar, mas... Quando nós compramos a casa é importante uh, tratarmos da isenção do IMI, a menos que já tenhamos um, duas isenções de IMI. Portanto, já temos já, já temos tido dois imóveis em nosso nome. Portanto, durante a nossa vida nós podemos ter duas vezes isenção de IMI por três anos. Uhum. E portanto, portanto aí convém mudar a, a, a titularidade e aí pedir a isenção do IMI. Uhum, que isso é muito importante porque Sim. às vezes são por uh, que nós nos esquecemos e que e que são fundamentais para a gente, para nós não é a gente a gente não, nós não somos da polícia <laughs> da polícia nós para nós podermos uh, também ter as nossas as nossas coisas organizadas não é porque a compra da casa é um momento espetacular uhum. mas tudo o resto que se passa é como o dia do casamento não é coisa maravilhoso é maravilhosa que existe e depois como é que a gente faz depois pronto temos aquelas coisinhas todas que é preciso fazer Sim. e que a gente vai aprendendo não é um, e na a compra da casa é exatamente a mesma coisa, portanto, nós é necessário mudar a titularidade não é? da casa nas finanças, não é? conforme dissemos, Sim. também mudar uh, a parte da água, a parte da luz, temos que levar os documentos necessários que geralmente já vêm connosco, não é? Sim. Sim, normalmente a escritura serve para, serve para, para tratar de tudo isso. Uhum. Assim como quando eu faço um contrato de arrendamento também, com o contrato de arrendamento eu consigo tratar da água, da luz e tudo mais. Margarida, eu sou uma pessoa muito confiante, portanto eu acho que eu não preciso de seguro. Será que eu preciso de seguro na minha casa? Sim, precisa de seguro. E, nomeadamente, uh, também se eu tiver um seguro, um seguro de saúde, uh, eventualmente eu também tenho que mudar a morada. Para que, para que, entretanto, toda a informação uhum. me chegue para a nova casa. Nova casa. <laughs> e o seguro que nós temos por, por norma uh, nas casas, qual é o tipo de seguro que nós temos? Um seguro de multi -riscos. É o seguro de multi-riscos. Depois a pessoa pode fazer um seguro de recheio, eventualmente, e temos também o seguro de, de vida. Uhum. Sim. Que é sempre feito. Sim. O seguro quando, de vida? Sim, sim, quando é com financiamento. Sim. Quando é com financiamento, exatamente. Portanto, temos aqui, uh, você já está a ver que não é complicado. Não é não. complicado você hoje. É, é só seguir os passos aqui do, <laughs> do e-book da nossa querida Margarida e você vai conseguir e, e também estamos aqui a tirar assim, uh, aqui algumas dúvidas assim mais práticas, com exemplos mais práticos para que nós também possamos um, saber o que, é que, o que é que é necessário fazer, não é? Porque às vezes a parte um, da burocracia também acaba por nos deixar às vezes um bocadinho desanimados, não é? Uhum. Mas pronto, mas temos pessoas que nos ajudam como a Margarida e que nos vêm facilitar a vida, o que é? Ótimo. Sim. Não é? E um, uh, quais são mais os tópicos que são abordados no seu e-book, que eles fornecem umas orientações espetaculares? Sim. Um, nós, temos, nós temos todos esses passos, por exemplo, a carta de condição, por exemplo, existem sites em que nós podemos alterar a morada em várias entidades também. Uh, e é tudo muito simples quando nós sabemos o que é que efetivamente temos, temos uhum. que fazer. Não é porque, porque quando não temos à nossa frente um guião ou quando não temos algo para, para seguir, ficamos sem, sem saber o que, o que fazer. Na compra da casa nós também temos, agora lembrei-me aqui de uma questão, nós também temos o condomínio. Uhum. E que temos que informar o condomínio. E que, e que temos não, que informar é uh, o condomínio, não é? Temos, que, uh, temos que pagar o condomínio, mas exatamente você tem que pagar o condomínio, não é? Sim, sim, sim. Pronto, e é, é uh, essas partes também são. Uh, uh, a parte do condomínio também é uma parte bastante importante. Sim, também é abordada no e-book, garantidamente. Nomeadamente uh, na escritura. Um... É obrigatório, e, e acho que é, é muito importante, é obrigatório, uh, na, no dia da escritura, ou antes da escritura, mas pelo menos no dia da escritura é obrigatório, é a declaração do condomínio. Uhum. Okay? A declaração em como um, os valores estão, estão literalmente liquidados, até porque normalmente nós compramos uma casa livre de órgãos ou encargos, não é? E, e, o valor do condomínio normalmente não passa para, para quem compra, mas por exemplo, se houverem cotas extras, uh, pode passar, para, pode passar para, para quem compra. E portanto, esta declaração de condomínio veio um, ajudar... Mas passa a veio... pessoa que compra, desculpe interrompê-la, as cotas extras, as sim, cotas sim, extras sim. a partir do momento em que a pessoa adquire a casa, porque até lá, Não, ou não, não. não as cotas extras que estão em dívida passam para ah, sim compra. sim que estão em dívida enquanto sim, que o okay. valor mensal do condomínio não mas as cotas sim, mas extra... geralmente quando nós pagamos o condomínio já vem o valor mensal e depois cota extra sim sim, sim. não é geralmente uh, por norma já costuma vir não é Sim, mas quando não se entregava a declaração não havia qualquer informação sim, sim porque isso é uma informação recente extra, não? não é, é. Uh, e, que, e que eu acho que a meu ver veio ajudar e facilitar sim, é quem muito compra exatamente porque não. muitas vezes as pessoas acabavam por ficar com encargos que não eram deles porque sim. não havia essa declaração, e não é? É a falta de informação. Uhum. Enfim, e às é vezes também pode saúde. haver a situação do condomínio não querer passar a declaração porque ainda não uhum. tem os dados? Passa. Tem que passar, por lei, é obrigatório passar. Uhum. Tem que haver aqui um timing, não é? Uh, tem uhum. que haver um, um, eventualmente, 15 dias, 3 semanas, uh, para, que, para, que haja, para que haja tempo para, para passar essa, essa informação, essa declaração. Uhum. Sim. e depois também uh, a pessoa vai viver para um para um prédio digamos assim uhum. um, é diferente de comprar por exemplo um, uma vivenda ou assim uh, os procedimentos depois para já porque na, nas vivendas por norma não se tem vizinhos né e nas, nos prédios por norma nós temos vizinhos portanto também uhum. uh, muitas vezes também é importante uh, não sei se aborda por isso estou estou a perguntar um, também é importante a forma como um, nós não é conhecermos os vizinhos, porque hoje em dia, com a vida corrida que nós temos, que a gente não conhece quase prédio, não é? é. Não é. é. Uh, portanto, às vezes dizendo, bom dia, boa tarde, olá, como está? Então é de onde? É do prédio. Mas com a maior é no prédio. <laughs> porque geralmente, às vezes, não há, né, nos tempos dos nossos pais e dos nossos avós, conhecíamos toda, conhecíamos a, gente. toda a gente. Eles conheciam-nos conheciam a nós, os nossos pais, os nossos filhos, conheciam -os todos. Sim, sim. E, e agora, infelizmente, por causa também Era da uma correria. Uma vida calma, sem dúvida. Sim. Mas. mas... Quando nós compramos uma casa e quando vamos visitar uma casa, é sempre importante visitar mais do que uma vez visitar de manhã, visitar ao final do dia e também já, já conseguimos perceber as pessoas que. que que, que vivem no, no, nos prédios, no que respeita a moradias, por exemplo, se for uma moradia geminada, uhum. ter ali sim, um vizinho sim, sim. lado a lado, uh, se for, por exemplo, moradias dentro de um condomínio, aí também, uhum. tem, também tem Também tem a questão da declaração de condomínio. Mas é importante, é importante conhecer os vizinhos, porque depois de comprar, conhecer, caras, o, ambiente, a, sim, sim. conhecer o ambiente, conhecer o ambiente, dia o ambiente, de noite, sim. etc. É, é importante, sem dúvida. E assim como, como a questão do arrendamento também, não é? E pegando aqui um bocadinho na questão do arrendamento, um, nós, nas nossas redes sociais, também damos informação relativamente à questão da Porta 65. O que é, que é a Porta 65? É uma ajuda do Estado para o arrendamento jovem. Uhum. que uh, as candidaturas uh, havia sempre abertura de candidaturas, havia prazos de candidaturas e agora a candidatura é contínua. Ah. E isso e isso é muito bom porque sim. porque a qualquer porque hora as instante. pessoas podem sim as pessoas podem podem candidatar-se e ainda houve mais uh, mais alterações nomeadamente uh, famílias monoparentais podem podem candidatar-se assim como Boa. famílias que tenham tido quebras acima de 20% por uh, nos seus rendimentos também podem candidatar-se e isso e isso é muito bom, porque o arrendamento está, está, está muito complicado. Um, eu tenho muitas pessoas que me, que me contactam para arrendamento. Nós não trabalhamos, aliás, trabalhamos muito pouco com arrendamento, trabalhamos mais com, com, com compra oh. e venda. Um, gostava muito de poder ajudar, sem dúvida, mas o arrendamento está, está difícil e os valores também estão muito altos. E, portanto, a ajuda é, é fundamental. Uhum. Uh, mesmo assim, entre o comprar e o arrendar. Uh, o que é que é melhor? Isto dependente de cada família, cada família tem, claro. cada, cada vida tem a sua, a sua, uh, o seu quê, não é? O, a forma como processa, mas um, numa compra da casa há efetivamente talvez um pouco mais de encargos, não é? Mas que depois, a longo prazo, acaba também por estarmos a pagar uma coisa que é a nossa. Também saiu uma nova legislação relativamente ao rendimento, hum. ou seja. Uh... Havia, havia aqui um, um excesso muito grande, portanto chegavam uh, a ser pedidas muitas mensalidades uh, quando, quando se fazia o, o contrato de arrendamento. agora são duas, não é? Agora sim, agora sim, por lá. E são duas, duas rendas e duas calções, sim. Um... Entretanto, fez uma outra questão. Uh, sim, duas rendas, duas calções. Sim, portanto... em relação ao arrendamento e à compra. Pronto. O que, é que, o que é que distingue aqui a pessoa de arrendar ou de comprar? São os tais 10%, 10% que passou a ser obrigatório um, na compra de casa. Portanto, dentro do o banco, há uns anos, o banco emprestava a 100% e agora empresta só a 90%. E, portanto, a pessoa tem que ter não só os 10%, como tem que ter o valor para os custos uh, do processo de financiamento um, e ainda para os impostos. E, portanto, quando. Uhum. Quando, quando os clientes visitam as casas, eu faço sempre questão de fazer as continhas uhum. todas para que saibam ao certo e tentar perceber se têm uh, este, estes capitais próprios, este, este fundo de para para conseguir comprar a casa. Quem não tem este fundo de maneio terá que optar uhum. pelo, pelo arrendamento. E neste caso, lá está, uh, já, já, já foi fixada aqui as duas rendas e as duas calções para, para, que, para que não sejam. Abusador, não é? E uhum. assim já é mais fácil de conseguir arrendar uma casa. Os valores uh, os valores estão altos e há muita escassez de, de casas para arrendar. Uhum. Sem uh, entretanto, um, a pessoa quer vender a sua casa, não é? Uhum. Como é que nós podemos preparar a venda da casa? Essa, essa, isso é uma questão muito interessante, porque quando eu quero vender a casa, eu quero passar para outra casa, certo? Uhum. E portanto, eu vivo na minha casa e o que é que nós costumamos ter? A uh, ter os nossos objetos pessoais, costumamos ter um, as fotografias, as nossas, as da família, dos filhos. Uh, e quando eu quero comprar uma casa e vou visitar uma casa e todos os objetos pessoais, as fotografias, ou seja, eu vou à casa de alguém. Eu não vou procurar, eu não vou visitar a minha casa ideal a minha uhum. casa de sonho não é portanto é importante para quem quer vender a casa preparar a casa e quando eu digo preparar é retirar todos os objetos pessoais uh, fotografias bibelôs, etc e preparar uma casa um, neutra não é porque a pessoa quando entra na casa sinta que aquela é a, pode poderá ser a sua casa porque senão estamos a entrar na casa de alguém e quando isso, nós entramos na casa de alguém, nós não sentimos que poderá alguma vez ser a nossa casa. E isso. nós olhamos para aquela decoração e olhamos para aquelas coisas e pensamos não tem nada a ver comigo. Não é o que eu quero. Não é o que eu quero. E acabamos por descartar muitas vezes aquela casa, exatamente porque estava, como nós costumamos dizer, tinha demasiada informação. Era como se eu aparecesse aqui com esta camisa linda e maravilhosa e decidisse fazer o mesmo padrão aqui nas casas. Isto era demasiada informação. Demasiada informação. Portanto, nessa preparação da casa, nós temos que ter sempre essa atenção. Portanto, retirar tudo o que seja objetos pessoais. Sim. E mais... Porque a compra de casa é uma compra de emoção, sem dúvida, não é? Eu entro numa casa e como eu costumo dizer, a casa faz clique. E se eu tiver os móveis sem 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 decoração uh, e se tiver uma coisa clean, eu vou conseguir imaginar uhum. como é que eu vou decorar a minha casa. Eu vou conseguir imaginar um, as almofadas que vou colocar no sofá. E portanto isso faz com que eu sonhe, isso faz com que eu um, me sinta já na casa e faz com que eu consiga hum, sonhar, não é? uhum. desejar e querer lá chegar, porque se eu entro numa casa que já está, portanto, que é a casa de outra pessoa, não, não me vai fazer sentido, garantidamente. Uhum. É e outras coisas também que sejam importantes na preparação da venda da casa? Há duas, há duas questões uh, muito, muito, muito engraçadas, porque um, o cheiro, não é? Um, o cheiro tem memória, não é? Uh, nós, quando, quando sentimos uh, um bolo acabadinho de fazer, quando cheiramos hum. um bolo, isto leva-nos à nossa infância, isto leva-nos a conforto, leva-nos a proximidade, leva-nos uh, a alegria, não é? E portanto, uh, quando nós fazemos uma visita numa casa e se fizermos um bolo e a pessoa entrar na, na casa a pessoa vai sentir uhum. vai, se, vai sentir que aquela casa faz sentido um, comprar pão quente aquele cheiro do pão quente é assim qualquer coisa uhum. uh, tirar um café também e portanto todos estes cheiros fazem com que a pessoa se, se... não são quatro paredes ou várias paredes é uma casa é uma casa, a, falar, é? É uma casa. Sim, a pessoa sinta que aquilo possa ser a casa dela não é sim, porque sim. Hum, eu também já visitei casas para, para comprar, uhum. um, e eu olhava para ela e dizia, isto não tem nada a ver comigo. Não Porque quero era a casa ir. da outra pessoa. Sim. Não era a... E mesmo muitas vezes nós também temos que pensar, um, quando nós estamos também a preparar a nossa casa, o que é que nós queremos transmitir à outra pessoa, não é? Uhum. Porque tudo isso faz diferença. Não é? uhum. mesmo em termos do, por exemplo, dos, de, dos, de, dos tapetes, das carpetas, os quadros, mesmo que são às vezes podem ser pequeninas coisas, mas que, que vai nos mostrar a quem vai ver a casa uhum. como é que era o ambiente antes. E muita gente, isso, é, isso, por exemplo, para mim é uma das coisas que conta muito que é quando vai visitar uma casa, né, a gente tentar perceber que ambiente é que lá estava, uhum. não é? E, e nessas coisas nós conseguimos perceber. Uhum. Acima de tudo, eu acho que é, é, é importante perceber hum, qual é que é o ambiente que nós queremos quando vamos a uma casa e perceber que aquela pode ser a nossa casa. Uhum. O home staging uh, é uma coisa que se faz, uh, é uma tendência sem dúvida, não é? E portanto, não só em casas completamente vazias, não é, como em casas de pessoas que querem vender a sua casa e, portanto, agarram nas suas, nas suas, uh, nas suas coisas, não é? Uhum. No, no, nos seus uh, pertences, acabam por, por colocar em casa de alguém uhum. na arrecadação eventualmente e podemos fazer ali um home staging e uma coisa muito clean para que porque também é interessante chegar e perceber e perceber uh, que é possível aquela casa ficar uhum. ficar agradável que é possível uh, aquela cama caber ali porque às vezes quando entramos num espaço vazio muitas vezes estamos ali com passos ou mesmo com fita métricas sim. a perceber se a cama lá em, uh, se conseguimos lá colocar a cama ou não sim. e portanto se fizermos um homestaging, se a, se a cama já lá estiver se já estiver uh, toda feitinha com, com as mesinhas de cabeçaria e tudo mais a pessoa consegue sentir-se naquela naquela casa tem que ser uma coisa muito clean muito pastel, não é? Como falavam há pouco. Uhum. Um, é, é interessante porque aí a pessoa consegue visualizar-se, consegue sonhar, consegue, consegue lá chegar e... É esta a casa. É esta Sei a casa, vida. não é? Sim. E é esta a casa ideal, não é? Esse é o objetivo, não é? <laughs> sim, sim. É o objetivo. Margarida, o seu projeto tem oito uh, anos, oito anos e tal. Um, como é que tem visto o crescimento dele? Tem sido muito interessante porque... Um, uh, Cada vez mais esta, esta questão, lá está, as tendências vão mudando. A nossa compra e venda nós fazíamos fazíamos de uma forma completamente diferente. Agora temos a nossa equipa, também fazemos a questão do homestaging, que isto também é muito interessante. Eu tenho tirado muita, tenho tirado muita informação, muita formação também. E, e é muito bom também uh, aprender com os colegas, fazer partilhas, que são coisas que, que isto faz sentido. E, uhum. e por isso é que eu acabo também por dizer que tenho todas as casas do mercado, porque se eu não tiver a casa que a pessoa procura, eu vou falar com colegas. Uhum. Um, e esta partilha também é, é, é muito interessante. E a questão do homestaging lá está, é uma nova tendência. As redes sociais também é o início. Uhum. Eu vendia as casas através das plataformas e agora, e agora as redes sociais, é, basicamente, não é o futuro, é o presente, não é? <laughs> é o presente. Sim, sim, sim. Margarida, para entrar em contato consigo, como é que o podem fazer? Através das redes sociais, através do site, através do, do contacto, 918-438-618, uh, o e-mail, geral casa ideal.pt e portanto o meu o meu o meu número de telefone e contacto está está por todo lado para adquirir o seu e-book temos o temos o a nossa landing page aliás no, no nas redes sociais está, está essa informação assim como no site e temos a landing page e-book ponto casa .pt. Obrigada, Margarida. Obrigada eu. Foi muito bom. Adoro conversar consigo. <risos> Igualmente. <risos> e espero que venha cá falar de outros temas e coisas fantásticas que nós gostamos de ouvir. Garantido. Obrigada, Margarida. Obrigada eu. E espero que você tenha gostado do nosso programa eu adorei, estivemos à conversa com a Débora e agora terminámos a, a, à conversa com a Margarida, portanto um programa super interessante, quem vão ser os próximos convidados e temas, você tem que ir às nossas redes sociais para saber, para si eu desejo de um resto de dia fantástico, aproveita este dia maravilhoso e nós contamos consigo no próximo programa, beijinhos tchau, tchau, até lá